É um privilégio estar nos microfones aqui dessa brilhante emissora e trazer dados do nosso serviço, né, que é um serviço de cunho social, que é em prol da coletividade. E ontem, em mais uma ação bem sucedida. Acho que foi na quarta? Não entendi. Já foi na quarta? Foi na quarta. Na quarta, prisão. Mas na terça-feira, nós já havíamos identificado esses jovens que tinham chegado da cidade de Novo Hamburgo. Ah, elementos de fora. De Novo Hamburgo. E aí, como a gente tem já... Alguém ligou ou em andanças de rotina da brigada, de repente percebeu ações suspeitas? Nós recebemos uma informação que tinha chegado em Lagoa mais 4 indivíduos para que fossem aliciados e atuar no tráfico de entorpecentes na nossa área. Sim. Aí, de imediato, nós já começamos a fazer as buscas aonde nós tínhamos a informação e conseguimos identificar esses indivíduos. Essa informação chegou à Brigada Militar na terça-feira? Chegou na terça-feira. Aí, na quarta-feira, nós recebemos a informação de que eles estavam já fazendo o tráfico de drogas ali na comunidade ali do bairro Rodrigues. E aí, duas guarnições nossas deslocou para o local e, ao perceber, dois indivíduos estavam à frente da casa, ao perceber a aproximação das nossas guarnições, tentaram se evadir, uhum, e foram alcançados. Aí, no primeiro momento, o nosso pessoal localizou uma quantidade de drogas com esses dois rapazes, e aí, em conversa ali sobre o tráfico e que tinha as informações, eles já começaram a repassar maiores dados. Franquearam a entrada da casa e, nesse momento, foi encontrado mais uma quantidade ali. Os dados dessa ocorrência são 18 buchas de cocaína e 84 pedras de crack. Isso em termos de valores dá quase R$ 2.000.